Boa tarde, senhor presidente, boa tarde, senhores vereadores, nossa comunidade, aqueles que nos visitam aqui nesta tarde. Gostaria que a TVL mostrasse algumas imagens da inauguração da rua Gustavo Henschel, pavimentação que nós estivemos junto com o prefeito de exercício, Marcos da Rosa, que foi entregue aos moradores que esperavam realmente há mais de 20 anos também para que esse asfalto pudesse ser contemplado, e bem como também as obras do SAMAI. Duas obras importantes, realizadas pela empresa Freedom e também pelo SAMAI. Parabéns ao envolvimento do executivo e também paciência que os vereadores, os moradores tiveram daquela localidade. Também aproveitamos no mesmo dia entrega de 3 ruas, ainda também no sábado, na Itopavazinha, João José Ferreira, Lotário Frederico Dannenbrock e Francisco Zibert. Aqui eu quero dizer da importância que tem um parlamentar que esteja comprometido com a cidade, assim como também a Praça Agnello Paulo Lanzer, que também temos fotos, da importância de um senador para a nossa cidade. Queremos agradecer aqui de uma forma muito especial também o empenho do senador Dalírio Beber. Foram R$ 233 mil aplicados naquelas 3 ruas e também na Praça Agnello Lanzer, que hoje realmente aquela comunidade realmente está realmente feliz por entregar uma obra como esta. Eu quero mostrar também algumas fotos que estamos no término da rua Teodoro Passo, já sinalizada e com transversais travessias, inclusive elevadas, que esta comunidade há muitas reuniões, o vereador Almir também participou da reunião, e a forma que foi feita, a comissão acompanhando esta rua tão importante, também para que nós tivéssemos esta rua executada. Estive também aqui nesta casa entregando as moções da realeza, da Oktoberfest. Quero aqui cumprimentar a Caroline Gerke, bem como também a primeira princesa Daniele Provese e a Daniele Kirchen, principalmente, que acompanhar de perto e nos orgulharam, principalmente para que a 35ª Oktoberfest tivesse tanto êxito. Parabenizando também aqui, quero cumprimentar o vereador Silvio Zimmermann, o vereador Alexandre Matias, por assinar estas 3 moções também, para que elas pudessem receber aqui na Casa do Povo. Concede a parte? Concedo. Vereador Almir Vieira, em a parte. Vereador Manto, eu quero aqui fazer jus quando o senhor falou da Teodoro Passot e disse que eu também participei, mas eu sei que foi o senhor que foi o formador lá. Eu sei que foi o senhor que formou a comissão lá, até porque nem parlamentar na época eu era. E o senhor está sempre lá também envolvido com a comunidade. Assim como o vereador Adriano, Vossa Excelência também merece todos os méritos, né, pelo trabalho que desenvolve. E está ficando bonita aquela região e tenho certeza que nós vamos conseguir fazer mais da forma que foi feita as inaugurações ali, uma rua magnífica, com um embelezamento das calçadas. Espero aí poder contar com o senhor também agora na Teodoro Klein, que eu tenho certeza que Vossa Excelência vai estar lutando junto conosco para que a gente possa fazer aquela rua lá. Obrigado. Obrigado, vereador. Até porque o vereador Ito sabe, 38 reuniões já foram feitas na Jacob Nein, só conversando com a comunidade que a gente consegue fazer o diferencial. Quero aqui também, presidente, parabenizar por grande evento que foi realizado na última sexta-feira. Prestigiei também, principalmente, os encerramentos aqui da Ascan Blue, Associação dos Servidores Públicos. Parabéns por este grande evento que foi realizado. Foram 150 servidores que estiveram presentes. A atual diretoria, os nossos cumprimentos a todos aqueles que se empenharam para que este momento pudesse acontecer. Não quero nominar nomes para não fazer injustiça, mas quero, na pessoa do Jean, presidente, cumprimentar os demais, o Wagner, o Mauro e também todos aqueles que tiveram lá se juntando para que este grande evento. Por fim, também quero aqui registrar o concerto da Banda Sinfônica ontem à noite na CEMED. Noite magnífica, a apresentação da Banda no Teatro Carlos Gomes. São alunos e professores de várias escolas. Quero cumprimentar a todos que estiveram ontem lá junto com o prefeito, prefeito Mário Hildebrand, no sentido de que nós pudéssemos assistir este grande espetáculo da nossa cidade. E, por fim, agradecer o grande empenho
principalmente dos nossos atletas, 250 atletas da Olimpíadas Olesk Blumenau, depois de 5 anos, mais uma vez campeão, tetracampeã, mais uma vez a todos os atletas, a Fundação Municipal, o nosso carinho, o nosso abraço fraterno em nome da cidade, por toda a determinação, principalmente porque começa nas escolas, vereadores. Todo esse empenho começa na base, onde destaco aqui a função importante que tem o nosso professor de Educação Física. Vereador Ricardo Alba, em aparte. Parabéns, vereador Jens Mantel, por trazer a vitória de Blumenau na Olesk. É uma importante vitória que ressalta os atletas e os técnicos de Blumenau em todas as modalidades, que fazem um trabalho fantástico. E ressaltar aqui o trabalho feito também pelo secretário Egídio Beckhauser e pelo Serginho, coordenador técnico, que fazem ambos um trabalho fantástico na condução da Fundação de Esportes, que, como nós já cobramos aqui, tem recursos limitados, mas mesmo assim vem trazendo excelentes resultados. Por fim, senhor presidente, gostaria de dizer que nós vamos continuar alertas, até porque eu também estive hoje de manhã com o secretário de administração. Vamos sim abrir uma conversa para que efetivamente todos aqueles que ACT possam efetivamente ano que vem ter a oportunidade de fazer o concurso. Obrigado, presidente.